Nesse vídeo, eu quero compartilhar com você algumas ideias, alguns insights e principalmente algumas provocações poderosas que podem ajudar a redefinir os teus resultados de uma maneira bem direta, a tua remuneração. Então, se possível, fica comigo até o final, tá? Vamos lá, vamos começar. Senso comum: as competências de uma pessoa são determinantes para os cargos que uma pessoa pode ocupar e para as funções que uma pessoa pode exercer. Aqui eu acho que não há dúvidas, tá? Pelo menos, claro, em ambientes saudáveis. Em ambientes doentes, as competências eventualmente ficam em segundo plano. Mas em ambientes saudáveis, na maior parte dos casos, as suas competências são determinantes para você ocupar determinados cargos e ter determinadas funções. Aqui, senso comum. O que não é tão senso comum é a ideia de que a reputação, mais do que as competências, é o que determina os resultados que uma pessoa consegue obter. Isso mesmo, tá? Não é sobre competências, é sobre a tua reputação. Deixa eu dar um exemplo bem explícito para tornar essa ideia bem óbvia para você, contando aqui um pouquinho da minha experiência, da minha vida, tá? Até 2016, eu ocupei uma função executiva numa grande empresa de tecnologia. E para essa posição executiva, eu era demandado por competências tanto técnicas, eu precisava ter excelência técnica, quanto competências associadas a negócio, excelência em negócios. Muito bem, as pessoas da empresa me reconheciam por excelência técnica e por excelência em negócios. Em 2016, eu resolvi mudar a minha carreira, adotar um novo rumo, tá? Eu resolvi atuar como consultor. E eu fiz isso baseado no entendimento de que as pessoas me conheciam fora da empresa também. Eu trabalhei durante anos para ser reconhecido. Fui reconhecido em comunidades técnicas, eu fui reconhecido em comunidades, enfim, de tecnologia. Então, eu achava que eu tinha espaço para poder tentar ser consultor. E eu estava certo, tá? Entretanto, uma coisa interessante aconteceu. Quando eu comecei a atuar como consultor, as primeiras demandas, os primeiros engajamentos em que eu participei, todos eles demandavam somente a parte da excelência técnica. Eu raramente era acionado para falar sobre negócios. Sendo bem honesto com você, nunca era acionado para falar sobre negócios. Eu só era chamado em cenários onde excelência técnica era demandada. Depois de um tempo, dentro das organizações, eu acabava expondo um pouco do meu lado business e eu recebia oportunidade para falar também sobre negócios. Mas, inicialmente, eu era acionado apenas para falar sobre tecnologia. Qual era o problema? O problema é simples, tá? As pessoas até sabiam que eu tinha excelência, eu trabalhava numa função que demandava competência em negócios, tá? Mas quando as pessoas lembravam do meu nome ou falavam em Elemar Júnior, geralmente os primeiros adjetivos, as principais características que as pessoas associavam a mim não eram com características relacionadas a negócio, eram características relacionadas à tecnologia. E aqui cabe uma primeira provocação para você, tá? Quais são os três adjetivos, profissionalmente falando, tá, que as pessoas associam ou mencionam quando o teu nome é lembrado? É importante que você saiba disso porque esses três adjetivos que as pessoas associam a você são importantes porque eles são lembrados quando o teu nome é mencionado, mas eles também vão estar associados com problemas, situações, aonde eventualmente se vai fazer lembrar o teu nome, percebe? Então, por exemplo, o fato de eu ter um nome público tão associado à tecnologia fazia com que as minhas três principais adjetivações, arquitetura de software, desempenho, performance, enfim, essas adjetivações, elas estavam associadas a problemas que potenciais clientes estavam enfrentando e aí o meu nome era lembrado. Agora, não tendo menção, adjetivações relacionadas com negócio, cara, problemas de negócio não faziam o meu nome aparecer e, consequentemente, não era chamado para ajudar com problemas de negócio. Então, fato é, os três principais adjetivos que são associados ao teu nome, as três principais características associadas a você, determinam quando o teu nome é lembrado e, consequentemente, quando as oportunidades surgem, quais oportunidades você vai poder engajar. Entende? Isso é bem importante. A segunda pergunta que eu faço para você é: sabendo os três adjetivos que são associados ao seu nome, e esse é um exercício importante, tá?
A questão é, esses três adjetivos colaboram para que você obtenha espaço nos projetos em que você quer engajar? Sim ou não? Na grande maioria dos casos, a resposta, na minha experiência, conversando com profissionais ao longo de décadas, é que a resposta é não, tá? As pessoas geralmente não são lembradas por aquilo que gostariam de ser lembradas, pelo menos para poder participar de determinados tipos de projeto. Pois é. Então, a terceira pergunta, terceira provocação, tá? Quais seriam os três adjetivos que deveriam ser associados ao seu nome para que você recebesse as melhores oportunidades? Percebe? Então, três provocações, três questionamentos. Primeiro, quais são os adjetivos que hoje as pessoas associam a você? Esses adjetivos, eles te ajudam ou te atrapalham na hora de você conseguir novas posições? E então, quais seriam os melhores três adjetivos que você deveria desenvolver, associar ao seu nome na sua marca? E aí cabe outra questão, tá? Como é que. Tudo bem, Alemar, eu sei que você tem. Eu precisaria ter, eventualmente, três adjetivos diferentes daqueles que eu tenho, mas como que eu faço isso? Ponto. Você não consegue abrir a cabeça das pessoas e mexer lá diretamente, tá? Mas você consegue dar pistas para ela. E como é que você dá essas pistas? Melhorando a tua comunicação. A tua comunicação precisa estar relacionada com os adjetivos pelos quais você quer ser lembrado. Sempre que você faz uma comunicação, sempre que você fala sobre coisas que colaboram para que o seu nome seja lembrado e associado a determinados adjetivos, eu posso dizer que você está mandando um sinal. E sempre que você eventualmente faz uma comunicação que não colabora com isso, você está mandando ruído. Ponto. Sempre que você manda sinal, você melhora. Sempre que você manda ruído, você atrapalha. Agora, ponto importante: toda comunicação que não é sinal é ruído. Como que você melhora a sua comunicação? Reforçando o sinal, enfraquecendo ou eliminando o ruído. Com a comunicação certa, mandando o sinal certo, você começa a ajudar as pessoas a associarem teu nome a adjetivos que você deseja. Eu, por exemplo, voltando à minha história, quando eu percebi que o mercado me associava, me adjetivava somente por competências técnicas, eu revisei a minha comunicação e eu passei a incluir sistematicamente e, de novo, comunicação é repetição, tá? Eu passei a associar a minha comunicação mais elementos associados a negócio. Com o tempo, eu dei a oportunidade para que as pessoas me associassem a adjetivos também associados com negócio. E olha só, começaram a aparecer oportunidades de consultoria associadas com excelência em negócios, que é o que eu queria. Então, repara, a forma como as pessoas lembram de você, a tua reputação, o posicionamento da tua marca, os adjetivos associados com o teu nome, esses adjetivos são determinantes para os projetos em que você vai ser envolvido, ou seja, onde que você vai engajar, consequentemente te dando espaço para você aplicar suas competências e obtendo resultados mais apropriados a partir dessas competências. Muito bom. Agora, ponto importante, tá? Comunicação é uma arte e a gente precisa falar mais sobre isso. Mas esse é um tema para um próximo vídeo. Eu espero que você tenha entendido e eu proponho que você reflita um pouco sobre os questionamentos que eu fiz aqui nesse vídeo e discute aqui comigo nos comentários. Vai ser bacana trocar boas ideias. Eu tenho uma ou duas coisinhas que eu aprendi sobre isso ao longo de todos esses anos e que eu posso transferir para você.